Fala gente, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te mostrar essa obra de arte, o residencial Daisy, um edifício aqui na praia de Capão da Canoa com pele de vidro inclinável, gente. Cada apartamento, cada andar mais alto, mais living se tem, chega a ter a distância de 2,5 metros a mais, a metragem, né, do último apartamento até o primeiro aqui andar. E é lindo demais. E esses pássaros aí, eu convidei eles para aparecer aqui no canal e eles quiseram. Então, vamos lá conhecer esse apartamento. Vamos lá. São os coadjuvantes aqui do nosso vídeo. Vem comigo, você vai ficar surpreendido. Olha só, gente. Eu tava indo ali pro hall de entrada, mas deixa eu te mostrar aqui. Olha só que interessante essa pele de vidro. Bonito, né, gente? E detalhe, tá? Isso aqui reflete os outros apartamentos. Tá curioso? Vamos lá conhecer? Vem comigo então. Quero te mostrar aqui o hall de entrada, ó. Isso aqui tudo fica iluminado de noite, gente. É lindo pra caramba aqui. Muito lindo mesmo. Olha só, quero te mostrar aqui. Quero abrir desde o começo. Quero fazer você, levar você a visitar o imóvel como se viesse aqui. Acabei de entrar aqui no hall de entrada. Dá uma olhada. Achou legal esse lustre? Dá uma olhada nesse outro. É lindo ou não é? É show, né, gente? Aqui é o hall de entrada, onde você vai esperar a sua pizza que o dia corretor da praia vai mandar pra você. Quando você comprar seu apartamento aqui. Detalhe, tá? Deixa eu te mostrar. Ali em cima, ó. Ali é a academia, tá? Ali atrás, do outro lado, é a piscina, que ela é integrada ao salão de festa, que tá aqui, ó. Que ele está fechado por causa da Covid, não vou poder te mostrar. E vamos lá conhecer o apartamento agora? Dá uma olhada aí. Vem comigo, vamos lá. Olha só, gente. É um luxo ou não é? Comenta aí nos comentários o que você acha desse empreendimento. Esse aqui é a mesma construtora que construiu o residencial Vogue, um vídeo bem famoso aqui no canal. Nós temos dois elevadores, social e de serviço. Vamos lá então conhecer o apartamento. Opa, tudo bom? Vamos lá, vamos entrar no apartamento? Começa aqui então, gente, o detalhe de acabamento, tá? Olha só, uma porta que ela tem sistema de digital ou card para abrir, no caso aqui, né? É biométrico. Olha só, eu vou botar aqui o cartão, né? O cartão. Unilocked, aberto, vou empurrar para dentro aqui. Aí entramos no seu apartamento. Pode. Olha só, acabei de entrar no teu presente de Natal, que você vai ganhar do seu marido e da sua esposa, né? Gente, Feliz Natal para todo mundo, que Deus possa abençoar, né? Possa confortar corações. Sei que foi um ano talvez de perda para você, mas a vida continua, né? E o melhor está por vir. Acabei de entrar no seu apartamento, tá, gente? Inclusive, se você comprar esse apartamento, eu vou te dar um presente de Natal que não vai esquecer. Eu vou te pagar o churrasco, meu querido. Um churrasco gaúcho, gaudério. E além do mais, vou dar de brinde uma tainha assada e eu mesmo vou fazer para você ali, ó. Gente, acabei de entrar nesse lindo apartamento. Olha só, isso aqui não é um espetáculo, gente. Olha só, estamos no 12º andar, apartamento de 3 dormitórios, 160 metros privativo, tá? Acabamos de acessar aqui então, né, a sala de estar, aqui com dois ambientes, né, integrado junto à cozinha. Lá no fundo, outra sala, né, sacada integrada, eu quero te mostrar. Olha o detalhe aqui desse livro, gente, como ele é o último andar, ele tem um pé direito mais alto. Olha que lindo esse apartamento, gente. E sabe o que é o melhor? Sabe o que é um presente de Natal para você? Porque ele tem uma condição de 60 meses para pagar direto com o proprietário.
60 meses, meu querido, não sai nada, tá tudo pronto. Olha só a mesa para você receber seus parentes final de ano. Dá tempo sim, é só vir. Só vir e comprar uma entrada aí e o resto parcelado em 5 anos direto pro proprietário. Você pode estar comprando esse lindo apartamento. Diferenciada, arquitetura diferenciada. E eu quero te mostrar a vista que ele tem daqui, gente. Uma vista maravilhosa. Sem falar que ele está a 3 quadras do mar. Olha só de novo o pé direito dele, bem alto. Show, né, gente? Aberturas em PVC. Aqui tá, deixa eu voltar aqui para mostrar um detalhe. Desde o chão até o teto é pele de vidro, meu querido. Você, então, tem a sensação de estar no meio da rua. Olha só, deixa eu te mostrar. Lá tá o mar, ó, você tá vendo? Ali tá a rua. Parece que a gente tá no meio da rua. É lindo, né, gente? Então, além disso, as aberturas do dormitório são todas automatizadas com botões elétricos do lado. É um acabamento finíssimo, com uma condição de pagamento bem facilitada. Quero te mostrar a vista que a gente tem aqui. Dá uma olhada, olha só. Tô aqui no sofá da sala. Olha a vista que a gente tem. Lá é a serra, gente. Lá atrás, se vocês estão vendo, é a lagoa. E você tem essa linda vista do pôr do sol aqui na praia de Capão da Canoa. Eu vou dar um zoom aqui para você ter uma ideia. Só para ter uma... dar uma olhada. Lá é a lagoa, meus queridos, ó. Vamos continuar a nossa visita aqui? Olha só, nosso tour, né? Olha que lindo esse quadro aqui. Legal, né? Eu quero te mostrar agora a parte social desse apartamentão aqui, que pode ser seu. Na verdade, é seu. Você não sabe ainda, mas você já tá morando aqui. Você tá acabando de visitar através desse vídeo e você vai me chamar e vai vir negociar esse belo apartamento. E eu vou fazer esse churrasco pra você. E nós vamos postar no canal do YouTube ainda. Olha só, fogão, forno, micro-ondas, a geladeira, tudo prontinho, equipado. Aqui nessa bela ilha aqui, esse balcão americano aqui, ó, para você poder desfrutar e usar com a sua família, fazendo aquela ceia linda, maravilhosa de final de ano, né? Aqui à nossa esquerda, então, lavabo. Deixa eu te mostrar ele. Prontinho. Olha só que legal esse detalhe aqui do espelho, ó, gente. Vamos chegar mais perto aqui, olha só. Lindo, né? Se sou eu, vamos lá continuar. Vem comigo, vamos lá. Olha só, quero te mostrar aqui a área de serviço dele, tá? Olha só, temos bastantes armários grandes aqui. Temos uma bancada toda em granito, máquina de lavar e secar. Ali o Junker tá instaladinho, água quente funcionando. Hidrômetro de água individual. Olha só o espaço que a gente tem aqui nos armários. E agora, meu querido, eu quero te mostrar um detalhe exclusivo desse apartamento. É esse lindo home office ou co-work, não sei como é que você gosta de chamar. Mas é um lugar que você pode trabalhar em casa, pode botar seu notebook, pode guardar bastante documentos, arquivos aqui. Você que trabalha com internet como eu. Um lugar em casa faz falta, né, meus queridos? Então, esse apartamento já tem. Eu quero te mostrar aqui o primeiro dormitório, então. Esse dormitório aqui. Um dormitório de casal, prontinho, tá, gente? A abertura dele lá é automatizada, ali espelho, televisão, aqui um armário, tá, gente? Estilo meio antigo, meio móveis de gramado, mas é bonito também, tem gente que não gosta, tem gente que gosta. Eu acho bacana, eu acho legal, né? Só sendo sincero, não combinou com a arquitetura nova e contemporânea desse apartamento. Mas vamos continuar, aqui o nosso segundo quarto de casal. Prontinho, lindo, maravilhoso. Todo apartamento pé direito alto, tá, gente? É alto mesmo, tá? Isso facilita bastante na ventilação e seu apartamento não esquenta. Você não precisa estar usando muito ar-condicionado. Aqui é o banheiro social. Nós temos o lavabo e o banheiro social. Eu te mostrar aqui atrás é o box. Chuveiro já prontinho para o gás, para água quente. E agora, meu querido, olha só, você que presenteou o seu cônjuge com esse presente lindo e maravilhoso, vai desfrutar dessa linda suíte aqui, ó, pronta, linda, maravilhosa. Cama de casal, bastante espaço aqui para você guardar suas roupas, seus calçados. Olha só o tamanho desse armário aqui, gente, meu Deus do céu. Olha só, até lá em cima, lá eu não alcanço.
saber. Isso que eu não sou muito pequeno, mas... Olha só. Armário. Aqui embaixo também, mais armário. Ali do lado também, mais armário. Espaço é o que não falta aqui, meu querido. Olha só, vou te mostrar aqui uma panorâmica do fundo aqui desse dormitório. Já prontinho com a televisão, né? Tudo que você precisa tá aqui, meu querido. Lembra que esse apartamento tá dentro das suas capacidades financeiras. Você pode estar comprando esse apartamento em 60 vezes direto com o construtor. Olha só, vou fazer uma experiência. Esse aí sou eu. A bola de cristal, vou adivinhar. Você gostou desse apartamento. Você vai deixar um like agora mesmo. E vai se inscrever no canal, viu? Adivinhei. Tô brincando, vamos lá. Olha só, gente, outro detalhe importante. Aqui, ó, esse botãozinho mágico aqui, ó. Esse botãozinho mágico, meu querido, abre a janela e você vai ficar surpreendido com a vista que você tem. Você nota que nós não temos barulho aqui, né? Eu vou abrir aqui a abertura. Ela é de PVC, tá? Acabei de abrir. Você pode ouvir os pássaros cantando? Pode escutar o barulho da cidade, dos carros? O PVC é muito bom para isolar a parte acústica, gente. Muito bom mesmo. Ali, gente, é a avenida principal, Paraguaçu. Ali é o Banco Banrisul, tá? Lá, aquele negócio verde, aquele prédio verde grande lá, é um super atacado, um mercado gigante, um dos maiores mercados de Capão. Muito bom de preço, inclusive, tá? Você pode fazer tudo isso de a pé. Isso é morar com qualidade de vida, meu querido. Você tem dois boxes aqui nesse apartamento, mas você não precisa pegar o carro pra nada. Já pensou acordar de manhã, antes de trabalhar, no seu home office, caminhar na beira da praia? Você pode ir no mercado, comprar o pão quentinho, você pode, tudo de a pé. Aqui então é o banheiro dessa suíte. Gente, desculpe por falar demais, mas esse é o meu jeito, eu sou assim. Vamos lá, que eu quero te mostrar mais uma vez o living e quero finalizar esse vídeo te convidando a vir conhecer esse apartamento. Aqui é o hall de entrada, a gente passou por ele ali, né? E gente, eu fiquei apaixonado por essa sala. Olha só o que é isso, gente, é linda demais. Muito obrigado por ver esse vídeo até aqui, né? Deixe seu like se você gostou, se inscreve se você gostou, né? Quero que você seja muito feliz, apesar desse ano que não foi um dos melhores. E o ano que vem vai ser muito bom. Te agradeço de coração, Deus possa te abençoar, abençoar sua família, te trazer bastante notícias boas e renovar a sua esperança. Termino com essa vista da cidade de Capão da Canoa. Um abraço e até mais.